A Rua Rosalina Cardoso Fonseca é uma das mais importantes ruas de ligação entre bairros e comunidades de Cabo Frio e está localizada no bairro Boca do Mato. Por essa via, milhares de carros, ônibus, motos e até pedestres passam todos os dias e um problema de entupimento da galeria interna da rua tem tirado o sossego de moradores e comerciantes da área por conta do mau cheiro que exala desse local e que está inundado por água de esgoto há vários dias, deixando essas pessoas em situação difícil. A gente está aqui pertinho, olha, do campo de futebol. Mostra lá, por gentileza, onde exatamente nessa rua principal está acontecendo já há mais de um mês o vazamento de um bueiro que está causando grande transtorno e, olha, trazendo muito mau cheiro para os moradores e principalmente para os comerciantes daqui, tá? Eu vou te mostrar exatamente, olha, o que passam os motoristas e principalmente os pedestres. Eu, por exemplo, tentando fazer gravações aqui, mostra bem fechado, por gentileza, a situação que o repórter passou. Um carro em alta velocidade passou por aqui, acabou molhando o repórter que estava trabalhando. Assim como eu, no ofício da minha função, passei por essa situação, tantos outros moradores estão passando. Agora eu vou te mostrar de perto, porque olha só, isso aqui, segundo informações de uma das nossas moradoras da região, ela disse que 4 vezes esteve aqui o caminhão sugando, na verdade, retirando a água desse local. Só que vem comigo aqui, ó. Nesse ponto aqui, o risco é maior agora de alguém passar e molhar a mim e ao nosso cinegrafista, porque a gente quer mostrar de perto. E olha só, mostra lá. Isso aqui, minha gente, não é um problema, segundo o que a moradora informou, de água que está empoçada aqui. Isso aqui é água de esgoto puro, tá? Então eu fui contaminado por água de esgoto. E o problema não é vir só sugar essa água. Aqui está necessitando mesmo é de obras de verdade. E a reivindicação desses moradores aqui da região é justamente que esse ponto aqui, ó, passe por obras. Lembrando que essa rua tão importante aqui na região corta vários bairros, ela faz ligação com o centro de Cabo Frio também, com a Estrada Velha de Búzios. Olha, muito importante, essa rua se chama Rosalina Cardoso Fonseca. É uma das ruas mais importantes da região. Então, pedimos à prefeitura e principalmente aos órgãos responsáveis aqui de Cabo Frio que com urgência venham até a Boca do Mato, bem pertinho do campo de futebol, não tem como errar, passou da curva, já vai chegar até aqui e automaticamente se deparar com a fedentina, porque isso que você está vendo, ó, está exalando longe. Tem locais como algumas casas, também comércios. Dependendo da onde o vento está batendo e para onde vai, já nem mais abrem as portas, porque realmente a fedentina está tomando conta do lugar. E a única reivindicação desses moradores é que obras sejam feitas emergencialmente, porque mais de mês eles passam por essa situação e eles clamam mais uma vez à Prefeitura de Cabo Frio que venham até aqui para resolver essa situação o quanto antes. De acordo com uma moradora que não quis gravar a entrevista, um caminhão esteve no local pelo menos 4 vezes para sugar a água e sempre que eles vão embora, a água volta a subir e começa a peleja dos moradores tudo de novo. O que esses moradores querem é que uma obra de desobstrução dessa galeria seja feita no local para sanar de vez o problema que está afetando quem precisa passar pela área, como o nosso repórter, que até tomou banho de água de esgoto enquanto gravava matéria na calçada, por onde passam centenas de pessoas todos os dias, o que ultimamente está impraticável.